Bem-vindos ao Repórter África. Na Guiné-Bissau, o presidente da Assembleia Nacional Popular manifestou preocupação com a falta de segurança que afeta todos os cidadãos guineenses. Domingos, Simões Pereira regressou este domingo à cidade de Bissau depois de sete meses no estrangeiro. Ao deparar-se com bloqueios e restrições no acesso ao aeroporto, o também líder do Pai Terra Arranca diz ter chegado a hora das forças vivas se levantarem para tranquilizar o povo Pois quem julga ter o poder efetivo está com medo. De regresso ao país, o presidente da Assembleia Nacional Popular manifestou preocupação com a segurança dos guineenses quando questionado se não temia com a sua segurança. Domingos Simões Pereira afirmou que não há ninguém que esteja seguro neste momento no país. Todos os cidadãos guineenses temem pela sua segurança. Repara que eu cheguei e estava convencido que estava tudo normal, de repente dou conta de que há bloqueios, há acesso das pessoas ao aeroporto, há jornalistas que foram agredidos, há jornalistas para os quais foram subtraídos os materiais que tinham utilizado para o seu trabalho, está em causa a liberdade das pessoas. E quando a liberdade está em segurança, isso é o um indício de quem tem o poder, quem nominalmente diz ter o poder, está com medo. Segundo Júlio de Oliveira, três elementos das forças de segurança o agrediram com muros, acusando-o de fazer parte do grupo que promove má imagem do país, obrigando-o de seguida a pagar todo o material recolhido. As forças vivas da nação têm que se levantar para tranquilizar o ambiente, para assegurar que ninguém tem medo, as instituições funcionam com a normalidade que é necessária. Tenho condições para o fazer? Não, sozinho não tenho, mas faço parte de uma dinâmica que devo convocar todos, sociedade civil, partidos políticos, todos, a refletirmos sobre que mecanismos porem em prática para que de facto a Guiné volte a ser uma terra de paz, uma terra de tranquilidade, e isso tudo é, só é possível quando a lei é observada, não a vontade de uns ou de outros. Questionado se voltará à Assembleia Nacional Popular para trabalhar, o também líder da PAI Terra Arancã, diz que vai primeiro reunir os órgãos do partido, a mesa e líderes das bancadas, mas deixou claro que a Guiné precisa da Assembleia a funcionar. A Guiné precisa que, através da Assembleia Nacional Popular, outros órgãos que neste momento não estão efetivos possam assumir a sua efetividade. Domingos Simões Pereira esteve sete meses fora do país, segundo disse, por falta de condições para cumprir um conjunto de objetivos que cumpriu neste período de ausência. A outro nível, Domingos Simões Pereira diz que é difícil encontrar adjetivos para qualificar a questão da droga na Guiné-Bissau, um país que reafirma. Está cada vez mais próximo daquilo que se classifica de um não-Estado. O presidente do Parlamento Guineense, que regressou à Guiné-Bissau ontem após uma ausência de sete meses, assegurou que os guineenses não são narcotraficantes e que é chegado o momento de mostrar quem é que de facto é narcotraficante no país. Segundo também líder da coligação Pai Terra Arranca, a forma como a droga vinha na aeronave apreendida e a descontração da tripulação. Deixam indícios de que provavelmente as pessoas se deslocavam para um destino que conhecem bem. Até é difícil eh, arranjar adjetivo para isso. Quer dizer, quando, em plena luz do dia, há um avião que aterra no nosso aeroporto e no qual é apreendida essa quantidade de droga, se se lembram muito bem, antes de sair de Bissau, eu disse que nos aproximávamos perigosamente. A condição de não Estado. Ora, esse é um não Estado. Porque se verificarem, se viram aquilo que eu também vi, não é? a droga que está no, no, no avião nem foi escondida. Não estando escondida a droga, provavelmente os tripulantes e as pessoas que vinham no avião estavam convencidos de ir a um sítio onde costumavam ir. Provavelmente. E estavam tão à vontade de o fazer que não precisaram realmente esconder a droga. Ora, eu estou convicto de que nós não somos narcotraficantes. Se não houver clarificação dessa situação, vamos sair todos com o rótulo de narcotraficantes. E não somos. E não somos. Nenhum de nós vive com narcotráfico.